Deixa sair a cólera, deixa sair. Ela levar-te ao caminho da vitória. Deixa sair. Acabou com 7-16. Infelizmente é inútil. Eu sei como ajudar o nosso amigo a ficar em cólera. Sangoan, vem em socorro daqueles que te amam. Promete-me que pouparás a natureza e os animais. Nunca vos esquecerei. Tenho confiança. Não serves para nada, miserável sucata. Chegou finalmente. O 116 não terá morrido em vão. Ele prometeu ao Sangoan despertar perante o olhar espantado dos seus amigos. Por isso, não percam o próximo episódio, porque nós também não!